Amigos do Portal JC 24 horas, bom dia. Gente, nós estamos nesse momento com o padre Nilfrânio Santos, que é o secretário de Educação do município de Floriano. Deixa eu pegar aqui só o retorno aqui. Porque é o seguinte, a questão das voltas às aulas, muita gente tem enviado perguntas para o JC 24 horas, pedindo que a gente fizesse essa matéria, essa entrevista, para tirar a dúvida de muitos pais e também de muitos alunos. Exatamente por isso que nós convidamos o secretário, ele prontamente nos atendeu nessa manhã de sábado, e a gente agradece por essa sua disponibilidade. E começa com a seguinte pergunta, padre. Um ano e meio, mais de um ano e meio, desde março do ano passado, os alunos, principalmente as crianças, afastadas da sala de aula, daquele convívio corpo a corpo com os professores, com os alunos, com os servidores da escola, de repente, de maneira imperiosa, levada à aula à distância. Na condição de profissional da educação, quais os danos psicológicos, quais os prejuízos intelectuais que essa mudança pode ter provocado nos nossos alunos? Bom dia. Bom dia, Temístocles. Bom dia a todos que nos acompanham nesse momento pelo portal JC 24 horas. Primeiro dizer a você, Temístocles, como é importante a gente não só dialogar, mas conversar sobre a nossa realidade que estamos vivendo hoje, né? Então, obrigado desde já a você também por esse momento de falarmos às pessoas e dialogarmos para falar desse momento tão importante que é a educação. É inevitável a gente falar sobre esse momento e dizer que desde o início da pandemia não se tem prejuízo com a educação, né? Então, no mundo inteiro, o prejuízo é de fato um prejuízo incalculável. Diz respeito ao que deixou a pandemia, o afastamento dos alunos das salas de aula, de aulas nesse sentido. A proporção desse momento que nós estamos vivendo, que você acabou de falar a sua pergunta, é de fato visível para todas as pessoas, né? Não só de Floriano, mas de todo mundo. E nós vemos assim com grande preocupação esse prejuízo que a educação está tomando, né? Que diz respeito à aprendizagem das crianças, dos nossos alunos, né? Nesse sentido, nós fizemos de todas as formas essa questão da aprendizagem. E vai de fato ser um momento assim muito crucial para todos os alunos, em especial também para os nossos professores, né? Psicologicamente, certamente um momento que atingiu a todo mundo, não só os estudantes, mas todos nós sofremos com esse momento psicologicamente falando, né? Quando traça desse sentido também esse distanciamento dos alunos das salas de aula, nós vamos vendo também, através de muitas enquetes ou pesquisas feitas também no nosso município, que o déficit é muito grande. E aí a nossa preocupação, de fato, em proporcionar, mesmo com esse distanciamento da sala de aula, momentos importantes também que criamos para os nossos alunos, né? Tanto as aulas remotas, como também no momento que fazemos com os nossos gestores, nossos professores, profissionais da educação, exatamente essa proporção desse ajustamento. Sabemos que não vai ser rapidamente, né? Que nós vamos recuperar esse prejuízo, mas aos poucos nossa proporção é exatamente trabalharmos para recuperarmos com um tempo exatamente o que foi dado pela pandemia, esse prejuízo de respeito à educação. Nós temos aqui uma pergunta do Saniel Vermont, ele quer saber em relação aos cuidadores. Eu creio que sejam as pessoas, né, que são responsáveis. Eu queria que o senhor respondesse em relação aos cuidadores. Isso. A nossa preocupação também, nós sabemos, em primeiro lugar, que foi feita uma chamada pública, né, para os cuidadores. Essa chamada, ela é feita, a princípio, para o ano, né, naquele momento, que termina em dezembro, mas como no texto aí, na nota que foi já publicada hoje, nós falamos exatamente tanto a merenda, como o transporte escolar, como os cuidadores, estão tudo ok, só para ser chamar. A merenda feita toda a licitação, como também transporte, tudo, né? Os cuidadores também só para convocar já está tudo ok, né? Mas como não há retorno das aulas presenciais, nós vamos falar daqui a pouco o motivo das aulas presenciais que está também na nota,
Os cuidadores são pessoas essenciais, e aí nós temos esse cuidado tão importante para com eles. Sabemos que todos querem ser chamados agora, mas como não há a aula presencial agora no momento em nosso município, eles não terão também que fazer outra chamada pública, mas serão pessoas, Temisto, garantidas também para o próximo ano, tá certo? Então são pessoas que não se preocupem, que não vão fazer mais chamada pública, essas que já fizeram, são as pessoas que serão convocadas a trabalhar a partir de fevereiro, já garantido para todos eles. Opa, notícia boa aí para o Samuel. E em relação ao retorno às aulas, secretário, qual é a previsão que está aí? Isso, nós havíamos planejando desde o início do ano, planejando um retorno presencial a qualquer momento, também para nosso município, né? Mas marcamos uma provável data para setembro, marcamos outra provável data para outubro, né? E depois de grandes reflexões, né? É uma decisão coletiva, não é uma decisão única, nós sabemos que não podemos trabalhar, principalmente na educação, sozinho, ninguém faz nada só. Então foram muitas reuniões, muitas reflexões, e aí precisamos ter a maturidade, não só a sabedoria, mas também muito mais a maturidade de saber. O sábio também é aquela pessoa que sabe ter maturidade para decidir as coisas na hora certa, do jeito melhor para todos, né? Então, depois de muitas reflexões, as nossas aulas estavam marcadas para retornar presencialmente no dia 18 de outubro, agora, portanto, nessa próxima segunda-feira. Nossos gestores já estavam todos aptos a essa data, né? Mas também ouvindo tantas pessoas, as motivações que nos levaram a tomar também essa decisão, foi uma motivação muito superior à vontade de cada um também, né? Tantas pessoas queriam as aulas presenciais, alunos, pais, mas tantos pais também não queriam, tantos alunos não pediram também. E aí outras pessoas também refletindo, foram muitas de fato reflexões, né? E aí nós então, o que nós fizemos? Sentamos mais uma vez e para refletir mais uma vez. Tínhamos, desde o início de abril, a reforma das nossas escolas para que no retorno das aulas presenciais os nossos alunos pudessem entrar de fato e encontrar uma escola aconchegante, nossos profissionais da educação, e de modo especial os alunos também, mas por conversar também com o responsável pela reforma das nossas escolas. Por que que eles não entregou as escolas no dia certo, na data certa marcada também? Então, a resposta dele foi exatamente essa, que os insumos para a reforma das escolas atrasaram, demoraram chegar, e aí, então, não pôde entregar as escolas. Na nossa proporção é, de fato, por que do adiamento, então, das aulas presenciais no município de Floriano, né? Primeiro que nós temos que ter esse respeito também para os nossos alunos, para com os nossos alunos e os nossos profissionais da educação. Não vamos, de fato, colocar os nossos alunos numa escola que não esteja, de fato, adequada para eles. Então, se vamos voltar, nós vamos voltar consciente de que eles estão no lugar realmente aconchegante, um lugar que realmente necessita dessa reforma, desse arrumar, como nós falamos de fato, bem especial, para que os nossos alunos possam assim estar no lugar também, não que seja não só aconchegante, mas que seja de fato apropriado para acolher pessoas e pessoas de bem. Então, o nosso objetivo maior é exatamente esse: fazer com que as nossas escolas todas estejam de fato preparadas, bem preparadas. Aí se diz assim, mas as outras escolas que não estão de reforma, por que não começaram, né? Essas seis escolas que eram para serem entregues agora, completamente 11, completavam-se 11 até o final do mês, que não vai dar para entregar, são escolas que provavelmente deixariam de ter os nossos alunos, mais de 2 mil alunos deixariam então de estar nas aulas presenciais por conta dessas reformas, né? Então, por não ser entregue em tempo hábil, nós preferimos então deixar com que as nossas escolas estejam bem preparadas de fato para acolher muito bem ainda os nossos alunos. Então, nosso respeito pelos nossos alunos, pelos pais de famílias, pelos nossos profissionais da educação nos fazem então tomar essa decisão para melhor, o melhor para todos. Não pensando só em um ou em dois, mas em todos. Então, todos nós merecemos esse respeito, um lugar realmente adequado que todos possam se sentir bem. Existe uma previsão de tempo, já que foi adiado do dia 18? Não? Olha, Temisto, nós já, como foi colocado na nota, né, que foi publicada hoje,
Nosso retorno presencial das aulas em Floriano será em fevereiro, de 2022. Então, até lá, estaremos então fazendo as aulas remotas e os plantões pedagógicos presenciais nas nossas escolas, para não deixar também que os nossos alunos possam ficar de fora desse aprendizagem. Nós vamos acompanhar com muito carinho, com muita atenção os nossos alunos durante esses 2 meses, né? Está faltando praticamente 2 meses. O semestre, o ano letivo de 2021, ele termina no dia 23 de dezembro. Então, temos praticamente 2 meses. Então, desses 2 meses, nós vamos continuar o nosso calendário do ano letivo de 2021. Se trata também, quando se fala das provas internas e das provas externas. Nós temos a prova externa agora, a prova Saeb, né? O nosso município que vai contar de fato as notas também. É a nota do nosso município. Para esses alunos do nono ano, quinto ano, nós estamos trabalhando não só com os plantões pedagógicos, mas também com todos os nossos profissionais da educação, fazendo reforço para esses nossos alunos, né? Aulas com eles, seja via meio social, mas nos meios sociais, mas também com aula presencial para esses nossos alunos, para que eles de fato não percam essa oportunidade de fazer de fato uma boa prova, para que o nosso município não só cresça nessa nota da prova externa que vai ter agora, né, na prova Taeb, mas também possam de fato manter o nosso equilíbrio no que diz respeito ao aprendizado dos nossos alunos. Esse tempo até fevereiro é exatamente para que sejam preparadas todas as escolas em termos de estrutura. Isso, Temisto. Nós vamos então, o que é que nós vamos fazer? Nós temos agora, demos o prazo para a empresa, será colocado também mais empresas para que possam, de fato, agilizar o nosso trabalho. E todas as nossas escolas da rede municipal de ensino de Floriano, elas serão reestruturadas, nesse período até janeiro. Então, o espaço que nós demos até janeiro, de outubro a janeiro, para que as nossas escolas estejam, de fato, não só estruturadas fisicamente, mas também diz respeito ao material, né? Com carteiras novas, todas as nossas escolas receberão carteiras novas, onde não tem. Todas as nossas escolas, onde não tem também ar-condicionado, iremos colocar ar-condicionado nas nossas escolas, exatamente nesse objetivo de que os nossos alunos serão bem acolhidos em nossas escolas, iremos trabalhar realmente acerradamente nesses meses de outubro a janeiro, com as empresas que vão agora completar outra empresa que está, para agilizarmos de fato o nosso trabalho, para que as nossas escolas, no retorno presencial em fevereiro de 2022, elas de fato estejam aptas a acolher tão bem os nossos alunos como nós queremos e desejamos. Então, ontem, ministro, já chegou ontem, começamos já a fazer as nossas contratações e compras das carteiras ontem. Já chegou em nosso município 600 carteiras, a primeira remessa. Então, já está em nosso município, já. Exatamente para já irmos substituindo as carteiras. Onde não tem carteiras novas, iremos colocar tudo. Então, questão de carteiras, de ar-condicionado, freezer, geladeira, tudo que for necessário para que nossa escola seja, de fato, uma escola acessível e bem, de fato, acolhedora, nós vamos fazer, sim, para melhorar o nosso acolhimento sempre. Esse atraso da empresa não acarretou em prejuízo financeiro, não, né, Vale? Apenas prejuízo de tempo, foi? Não, Prejuízo, despesas a mais. não porque já foi no contrato próprio, já diz, nós já falamos, não só no contrato, mas também na nossa fala pessoal, que só faz o pagamento na medida que ele entrega a obra também. Então, se não entrega a obra, não tem pagamento, né? Então, é uma forma também de não jogar fora o dinheiro público, mas aplicar. O Pronto. dinheiro público não é para gastar, ele é para aplicar. Então, é Tá importante que se aplique, de fato, o dinheiro público e bem aplicado. aplicado. Só vou lá aqui para o povo. A Dália Oliveira está dizendo aqui: melhor deixar para o próximo ano, com fé em Deus vai dar tudo certo. Bom, Dália, o padre já respondeu, vai ser no próximo ano, realmente. A Francisca Vieira perguntando se são todas as escolas. É, rapaz, já respondeu também: são todas as escolas. Todas as escolas, seja da zona urbana e da zona rural, também terá também esse toda essa reestruturação. Maravilha. Maria da Luz está dizendo aqui: 2 anos sem aulas presenciais é um atraso para os educandos, tem que voltar com muita sabedoria para que eles não desistam. Muito bem pensado, né? Esse retorno tem que ser melhor do que todos os outros, porque eles vão voltar de uma experiência nunca vivida.
Lisboa. Isso. A gente na infância, cada ano novo da escola é realmente uma novidade. Novos coleguinhas, novos professores. Imagine agora, depois desses 2 anos, no caso, fevereiro vai estar fechando 2 anos, né? Tem que ter feito um trabalho, tem que ser feito um trabalho, não somente pedagógico, mas também psicológico, com esses alunos e aí educando, de uma maneira geral, né, pai? Isso, nós temos também dificuldade de fazer esse acompanhamento dos nossos alunos, exatamente nessa certeza de que, para esse nosso retorno presencial, nós temos uma preparação, não só para os alunos, mas os nossos profissionais da educação, nós temos esse dever de realmente oferecer, ofertar aos nossos profissionais, capacitações para que eles realmente, cheguem às nossas escolas com esse pensamento, mas com esse equilíbrio que eles já têm, com tanta sabedoria que fazem. Eu digo sempre que eles são os guerreiros, né? Enfrentar esse momento e continuar assim, trabalhando em nosso município com muita garra. Para os nossos alunos, nós temos essa grande preocupação de já iniciarmos exatamente nos colocando, não só à disposição, mas ofertando também a eles sempre essa possibilidade de essa capacitação, mas essa formação interior, psicológica para eles também, para que eles possam, de fato, chegar ao ano letivo de 2022, realmente adequados. Acertá-los de que, mesmo com quase praticamente 2 anos sem aulas presenciais, certamente vão ter um início assim um pouco diferenciado, né? Não vamos nos espantar quando os alunos chegarem, vai ser como algo novo para eles, mas vai ser uma novidade que vamos não só abraçar, mas também fazer acontecer de fato no sócio emocional dos nossos alunos bem trabalhado. É o nosso objetivo trabalhar bem o socioemocional deles para que realmente possamos fazer um ano letivo 2022 muito grandioso, com a participação, é claro, da nossa sociedade, de modo especial, todos os nossos profissionais da educação, que também já estão sendo trabalhados desse lado socioemocional através de nossos psicólogos da Rede Municipal de Ensino. Muito bem. A Raiane Lima está dizendo aqui, bom dia. Aqui em Itaueira está falando em voltar às aulas, faltando só um mês. Itaueira, né? Maria da Luz está dizendo aqui, tomara que seja verdade. Maria da Penha Nascimento perguntando se as creches também estão incluídas. Sim. Então, toda a rede municipal de ensino, né, do nosso município, voltarão às aulas presenciais em 2022, em janeiro, em fevereiro de 2022. Até lá, todos os nossos alunos também serão acompanhados pelos nossos profissionais da educação. Então, nosso carinho de acolher sempre os nossos alunos, aos pais, que se tornam nesse momento não só pais, mas mestres também para ajudar na educação dos filhos, né? Até porque sabemos que a escola não deve substituir a família, jamais, né? A escola ajuda de fato, e nesse momento, Temístico, é tão importante lembrar que a família tanto ajuda a escola, como a escola está aberta também para acolher e ajudar as nossas famílias. Só para a gente encerrar, secretária, a gente sabe que a Secretaria de Educação, eu não me refiro a Floriano, mas de uma maneira geral, sempre foi uma área muito problemática pela grandeza dela, pela quantidade de pessoas envolvidas e, acima de tudo, pela nobre missão que é de formar o cidadão. Que avaliação o senhor faz? Pandemias à parte, distanciamento à parte, de uma maneira em geral, que avaliação o senhor faz do trabalho desenvolvido pelo senhor e a sua equipe? Nesses meses, aí acho que já tem um ano, né, na secretaria. Se não tem, está perto. Que avaliação você faz do seu trabalho? Nós temos, Temístico, praticamente 9 meses, indo para o 10º mês, né, à frente da Secretaria de Educação de Floriano. Eu digo que é uma grande graça quando parte assim da gestão educacional do nosso município, né, a pessoa do secretário. Eu não sou secretário, eu estou secretário, né, e aceitei de fato esse convite com muita alegria, porque eu sei que eu posso contribuir sim com a educação. Por que que eu digo isso? Porque eu tenho, de fato, uma experiência de formação, né, na minha vida, né, de gestor, mas de formador também, né, como 6, 7 anos de reitor de seminário, formando jovens, como especialista em educação, em ciência da educação, como especialista em ciências políticas, né, tudo pela PUC do Rio, mas também não só como olhar, não só como filósofo, como teólogo, mas também como outras ciências que se estuda também, né? Não só pela capacidade de compreender o ser humano em si, mas de fato pela grandeza que é a graça de você saber entender,
né, ter de fato, como disse o nosso promotor de justiça ontem, ter a sensibilidade que se tem, né, de estar diante de uma secretaria dessa, que não é fácil, mas a sensibilidade de olhar para cada pessoa e compreender cada pessoa do seu jeito, né, e lembrar que cada um tem a sua contribuição também para dar, né. Eu fico às vezes pensando, como algumas pessoas ainda pensam, diz assim: ah, o que que tem a ver o padre na Secretaria de Educação? Ele não entende de Bíblia, entende de igreja, não entende de educação. Primeiro que eu sou um educador, não só professor em algumas áreas que já trabalhei também fora de Floriano, ou em Floriano também, mas também eu tenho o suficiente de dizer assim, não só experiência, mas também formação para de fato gerir uma boa gestão também no nosso município. Claro que sozinho não, ninguém faz, como eu disse antes, mas uma avaliação que eu faço. Então, eu tenho a graça de ter essa experiência, a formação, não só por ter também 5 cursos superiores, não conto isso, mas conta de fato, mas também para dizer da experiência, não só de pessoa, mas de formador que tenho, e também a grandeza que é você chegar numa secretaria dessa, permite, e contar essa experiência a vocês, essa avaliação hoje que você me faz perguntando, e dizer assim, desses momentos, né? De fato, no início você vai se adaptando a uma realidade totalmente diferente da que você imagina, né? Até porque já passei também 4 anos na Secretaria de Floriano da Educação como assessor especial da educação ao lado do professor Joab Corvina, né? E assim, nós vamos também compreendendo essa experiência. Qual é a avaliação que eu faço então? É uma avaliação, de fato, de pessoas que querem realmente construir em nosso município uma educação de qualidade. Uma educação que seja acessível a todos, né? E por isso eu não só agradeço, mas fomento de fato essa grandeza de dizer que nós temos sim uma equipe tão preparada em nosso município da educação, uma equipe de profissionais da educação realmente qualificadas para fazer de fato acontecer uma educação em nosso município. Então nós não podemos assim começar as aulas presenciais assim de qualquer jeito, não. Vamos fazer de fato o momento certo, na hora certa, no momento acertado, com tudo pronto, exatamente para isso. Então, essa experiência, a avaliação que eu tenho, de fato, que estamos sim caminhando no rumo certo, e vamos sim fazer de fato uma educação em que todos vão agradecer pela contribuição de todos também. Desde já agradeço a todos os profissionais da educação de Floriano, são pessoas competentes e de fato levam a sério o ensino-aprendizado. E aí, essa experiência que eu posso dizer a você da avaliação é boa. Dificuldade se tem, sim. Né? Se eu dissesse que não tem dificuldade, estaria até mentindo. Né? Mas temos sim dificuldades. Né? Onde é que não se tem dificuldade? Né? Todo lugar temos dificuldades. Mas não existe dificuldades que não se possa resolver de fato com o diálogo, com a competência, com a experiência, com a sabedoria e com a contribuição de todos. Então, nossa avaliação agora é exatamente de dizer. Mesmo vivendo esse tempo tão difícil, né, que a pandemia deixou, que estamos vivendo no mundo inteiro, e Floriano não é diferente, mas estamos sim caminhando com muita alegria e com a certeza de que tudo vai dar certo sim, com a graça de Deus, a colaboração e a compreensão de todos. Só que mais pessoas, a Muriele Silva está dizendo, então as aulas online vão até o final do ano. Vão. A Aline de Souza está dizendo, bom dia, já está quase acabando o ano letivo, não tem tanto tempo para se organizar e começar as aulas em menos de 3 meses para fechar o ano letivo e para a segurança dos educadores e as crianças. É melhor começar no ano que vem. Ela está só comentando que o secretário já falou. Angela Barros está aqui confirmando, sim, tá, pronto. Eu creio que não tenha mais nenhuma pergunta. Vou agora agradecer ao secretário pelo tempo com a gente em plena manhã de sábado e desejar sucesso aí na sua missão, secretário. Bom dia. Obrigado, Temístico, estamos aqui, viu? Para qualquer esclarecimento, qualquer diálogo, na hora que precisar. E também agradecer a oportunidade, né, de você por nos proporcionar esse momento também para falar ao nosso povo, aos nossos alunos, em modo especial, à nossa comunidade educacional de Floriano. Nosso obrigado e tenhamos todos um final de semana abençoado. Amém. Conversamos aí com o secretário Deufrânio Santos, secretário de Educação do município de Floriano, falando sobre volta às aulas, a estrutura das escolas, o preparativo pedagógico, psicológico para esse retorno. Enfim, vários assuntos com o secretário de Educação, padre Deufrânio. Muito obrigado a cada um de vocês que participaram, aqueles que a gente não conseguiu ler, nos perdoem, porque graças a Deus vocês são muitos e muito bons. Mas na próxima oportunidade a gente vai ler da mensagem de cada um. O portal JC, 24 horas, com você.